Já perdi um quilo. Um quilo, ah, perdeste. Perdemos aqui para aí que... Estou bem grata. 400 gramas foi muito. Calorias? Ah, sim, mas calorias por para aí 400. Não? Já. Yeah. Mas nota-se que eu tenho aqui abdominais. Uma nesta área. Oh, amigo. Ali não, porque não dá o sol. Nota-se tipo aquela cena que tu disseste do lado. Estava a brincar contigo. Cala, tu vais ver. Quando passámos ali... Eu tenho mais que tu. Olha, tá, tu és homem, tu não engordas tão facilmente. Vais ver. Anda cá. Quando passámos ali... Aqui não dá para perceber muito. Aqui esta cena aqui. É, isso é muita gordura. Ah, isso é só 2 quilinhos. Isto é rápido. Olha lá. Mais ver ali. Peraí, estás muito a dar. Para! Estás que gostas assim. Olha lá. Eu disse isso ontem, que estava com 2 copos a mais. Olha. Olha se eu fizer força. Olha, faz aquela cena, aquela barriga. Ai, que sério. Au! És doido. És um abusador. Por acaso eu sou tua? Não. Então? Nem o quero. O que é que estás a abusar? Querias a mim, era. Tu és mais meu do que qualquer outra pessoa, só para que sei. É? Não és?